será que tá queimando aqui? Valeu, Juanzito. Até breve com mais rolês. É, galera, a volta agora foi bem suave, né? Vamos dizer assim, bem parada, bem sossegadinho. Mas valeu para quem veio até aqui. Tamo junto sempre. Muito obrigado aí aos mais de 8.500 inscritos. Vocês são os melhores, galera. Satisfação total. Vamos deixar o like nos vídeos. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Não custa nada. E aqui eu tento agradar todo mundo, na medida do possível. Nossa, esse deu pra cansar. Se eu tivesse de carenada, eu ia estar moído. Eu acho, né? Deixa eu ver aqui.
A Z9 está exatamente com 14.570 quilômetros. Zerada. Quando eu estiver chegando mais perto de trocar os pneus, eu vou fazer um review desse pneu aqui para vocês. Faz exatamente 4 mil quilômetros que eu troquei ele. E ainda não está quadrado, nem sinal de desgaste, tem muita borracha. Eu tenho certeza que esse pneu aqui, ele vai ficar quadrado, mas assim, eu não vou conseguir chegar até o fim da borracha dele. Provavelmente eu vou trocar antes, porque vai estar ruim de andar com o pneu quadrado. Mas a Michelin tem muita borracha. Esses pneus mais novos da Michelin, olha, sem comentários. Em compensação, a Pirelli, ultimamente, no quesito borracha, decaiu bastante. Tô falando só do Super Corsa, tá? Os outros eu não sei. Mas o Super Corsa, o pessoal tem falado muito aí, que tá... Ele vem... Já pneu novo, sem uso, já vem de fábrica com pouca borracha. Já vem perto do TWI já. Aí muita gente migrou pra Michelin. E eu sou um deles. E por enquanto... Vou ficar na Michelin. Esses pneus estão sensacionais, sem comentários. Bom, eu acho que ainda tá gravando. Acho que tá, mas a bateria tá acabando já. Então eu vou ficando por aqui, galera. Forte abraço a todos os inscritos e também aos não inscritos. Deixem um like, deixem os comentários, podem deixar sugestões e críticas nos comentários aí. Eu leio todos e respondo todos. Tamo junto sempre e até o próximo rolê, de carro ou de moto.